E aí foi virando a loja, mano. Foi virando, virando. E aí até o dia que eu tive que sair de lá, porque aí entrou uns caras pra assaltar a minha casa. Já... Puta, foi ainda disso teve isso, né? É, Ainda mano, você teve lembra isso dessa ainda. história aí, Lembro, o Gordinho me falou. Os caras foram roubar Mano, ele lá, mano. é no Natal, mano, perto do fim do ano, a loja instalando. Mas aí, mano, era loucura, tava instalando demais. Foi E... aonde você pegou o ponto, né? Que você Isso. falou, não, vou sair de É, casa, eu vou essa pegar um fita mesmo. ponto. Aí eu fui, aí trabalhando em casa, pá, mano. Porra, mano, que vida que eu queria, né, mano? Vida de preguiçoso, porque eu acordava na minha casa, ficava jogando videogame, aí tocava campainha, eu parava, ia atender os caras, de bermuda, chinelo, dentro de casa. Traficante Falei, mano, style. tipo, mano, e dinheiro, mano, bagulho, mano, virava pra caralho, mano. Que era a única loja em São Paulo, mano. E o trilho estralando e pá. Aí chegou. Aí, mano, eu acho que foi um mano comprar mesmo, tá ligado? E viu a casa, viu a TV, eu jogando um videogame, levando uma ainda, né? Cara, acho que chegou na quebrada e falou, mano, é uma casa ali no Tatuapé ali, mano. Os cara logo ficar jogando videogame, pai, mal mamão levar. Só que acho que o mano não passou a caminhada direito, né, mano? Aí veio três mano, mano. Aí pá, parou num Passat lá, Passat novo, tá ligado? Sim. Aí encostou lá, tocou a campainha, eu falei, opa, e aí, irmão? Ele, ô, mano, aqui que vende umas roupas? Eu falei, aqui mesmo, pode entrar. Aí o cara, mas é aqui mesmo? Eu falei, é, mano, é aqui, pode entrar aqui dentro. Aí ele, ah, beleza, eu vou entrar. Aí desceu dois, mano, ele na frente e um mano que tava no banco de trás. E o motorista ficou, tá ligado? Aí entrou dois, eu falei, ô, mano, e aí, e o mano ali não vai entrar não? Aí o cara falou, não, é Uber. Aí ele falou, aí o cara se caguetou, falou, não, eu vou entrar. Aí eu falei, ixi, mano. Já não É, eu falei, já era, mano. Aí eu já ganhei, a gente tem a malícia, né, mano? Falei, já era, mano. Aí eu falei, entra aí, mano. Aí já falei até mais murcho, né, mano? Aí eu falei, entra aí. Ele falou, onde que é? Falei, entra aí, fica à vontade aí. Aí na hora que o mano passou, tava a Bia e a Gabi no sofá, tá ligado? Assistindo desenho. Aí passou. Aí falou, mas onde que é a loja? Eu falei, aqui no fundo, irmão, pode entrar. Aí o mano passou, olhou na escada assim, tá ligado? Pra ver se tinha alguém lá em cima. Aí na hora que os mano entrou no quartinho assim, ó. Aí o mano parou, ficou olhando. Aí ele falou, mano. O que significa TSG? Falei, ô, Deus, já perdi, já era. Falou, não, não tô entendendo o que você tá falando. Falei, lógico que tá. Falei, você vem comprar uma roupa que você não sabe nem o que significa TSG, mano. Falei, mas faz o seguinte, só não faz maldade com as meninas que tá lá na sala, não, mano. Falei, abre o carro lá, nós começa a carregar, senão as vizinhanças vão chamar a polícia aí. Aí ele falou assim, não, não tô entendendo. Falei, lógico que tá, mano. Falei, aqui é o crime também, Deus. Eu não, acho que eu não sei o que você tá falando. Falei, só que é o seguinte, sou o crime, eu sei quando eu perdi, mano, já era. Falei, abre o carro lá que senão vão chamar a polícia pra você, mano. Aí ele falou, aí ele ficou meio quieto assim. Eu falei, quem deu a fita deu errado, né? Ele falou, foi, mano. O cara falou que era mó boyzão, achei que era tudo roupa de surf, de grife, do cara, desses cara que importa e vende, tá ligado? Depois é, mano, aqui é roupa de rap, mano. Aí ele falou, é, mano. E TSG é o quê? Eu falei, trilha sonora do gueto. Falei, VL, vida louca. Aí ele, a mesma vida louca do Racionais? Eu falei, essa é fita aí, mano. Falei, mas já era, mano. Falei, só não faz maldade com as pessoas. Falei, não, irmão, não vai levar nada, não. Já era, você é louco. Mano. O cara deu a fita toda errada pra nós, não sei o quê. Aí eu falei, então, aí tem que cobrar na hora que o mano chegar, né, mano? Aí eu já fui me crescendo, que eu falei, pô, já ganhei o cara nas ideias, né, mano? Já ganhei nas ideias. Aí ele falou, porra, mano, não sei o quê, pai. E começou, aí a bendita, mano. Aí o cara fica, é, mas essas roupas? Eu falei, é, mano. Falei, mas é o crime também. Eu falei, é, mano, mas é o crime. Foi a camiseta que eu faço aqui, ó, do 15. Aí joguei no peito dele, é inimigo do Estado. Aí ele falou, caralho, mano. E pra ter uma dessa daqui, eu falei, sem conto. Cara, já Aí ele, meteu. eu vou levar, mano. Sacou, você me deu, velho. Aí eu falei, eu sou malandro mesmo. Sacou, você me deu. É, aí tocou a campainha lá, outro cliente, aí ele desesperou. Que é a polícia? Eu falei, não é não, mano, pode pá que não é não. Não, nós vai sair fora. Sacou sem, saiu fora. Aí eu falei pra minha mulher à noite, ela falou, não quero mais, não quero. Se vira, não sei o que você vai fazer, mas uma Deus avisa, a segunda, mano.